Salve galera, eu sou o Macaco Gamer e trago continuação do detonado de Rayman Legends. E olha só aqui, resgate de Elysia, vamos ver quem que é essa Elysia, hein? Bom, tem uma fase aqui, perseguição nas masmorras. Eu creio que passando dessa fase a gente consegue liberar a Elysia. Vamos lá. Opa! Apareceu o amigo sapinho pra ajudar a gente, então vamos lá, hein? Tá, beleza. Tudo sob controle até agora. Essa parte aqui é meio complicada, mas tudo bem. Olha só, será que a parede realmente segue a gente? Vamos lá. Eu tive a impressão de que quando a gente parou, a parede parou junto. Eu acho que ela deve vir bem devagarinho, né? Vamos. Opa. Vamos, vamos. Ah, não. Não consegui salvar o Chinsei. Vamos lá, vamos lá. A parede de fogo tá vindo. Vambora, vambora. Quase eu consigo encostar no bichinho ali. Passamos da fase. Resgatamos a Elysia aqui, olha só, veja só você, parece quem? É, ela mesma, parece a Bárbara. É isso aí. Bom, eu vou ficando por aqui, não esquece de deixar o joinha, compartilhar o vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreve e ativa o sino, firmeza? Então, tamo junto, valeu, tchau, tchau.